Next, I'd like to introduce Herculano Alves. Herculano is the Chief Investment Officer of Bradesco Equities. He oversees more than $11 billion of investments for Bradesco, with a team of about 20 people between portfolio managers and analysts. Herculano has a 28-year career in the sector. He's a graduate from the Catholic University of São Paulo and a degree MBA from the Fundação Getúlio Vargas, which is a very prestigious university in São Paulo. And on top of that, also, he's the responsible for or president of the AMEC, which is Association of Investors, Capital Market Investors in Brazil. Okay, so please welcome Herculano. Just one thing. Herculano will present the slides in English, but he will give his speech in Portuguese. So if you have the speaker phones, for those that are English native speakers, please use the speaker phones for the translation from Portuguese to English. Bom dia a todos. Para mim é uma satisfação estar aqui fazendo parte. E eu vou tentar, nesses minutos aqui, passar um pouco de infraestrutura, de investimentos em infraestrutura no Brasil e por que que a gente tem necessidade. E se a gente escutou um pouco os três anteriores a mim que falaram aqui, acho que dois principalmente, tanto a Mauri quanto o Ilan, eles abordaram as mudanças que estão ocorrendo aqui no nosso país, principalmente na classe média, e essa classe média está demandando, além do consumo, ela está criando necessidades de infraestrutura que o país, de certa forma, ele está devendo, ele ficou atrasado em relação a outras coisas que vieram principalmente depois de 94. Então, esses pontos e as alternativas e os investimentos que estão sendo programados, a gente vai tentar repassá-los. E, além disso, a gente pode checar no final como é que o investidor pode tirar proveito deles aí, principalmente através do mercado, da Bolsa de Valores. O país, eu coloquei aqui que o país tem mudado principalmente a partir de 94, quando nós acabamos com a inflação através do Plano Real e passamos de uma economia inflacionária para uma economia estabilizada. Lógico que atualmente nós temos aqui a inflação dando alguns sinais, mas tudo indica que ela vai voltar novamente o ano que vem para a meta, que é a ideia do governo, e acho que depois de todo esse período aí dos 15 anos, todo mundo sabe, e principalmente os governantes, que inflação não leva a lugar nenhum. Porém, esse momento aqui no curto prazo, acho que ela está dando sinais, mas acho que o governo está tomando as medidas para a gente caminhar para a meta. Tá? Essa estabilidade que veio a partir de 94, ele provocou mudanças na renda das famílias, e as famílias começaram a se planejar de uma maneira melhor. Além disso, essa renda, ela gerou um consumo de massas que, de certa forma, foi sendo atendido tanto internamente pela produção quanto por importação. Além disso, a infraestrutura, de certa forma, ela não acompanhou. Então, nós temos o consumo indo e a infraestrutura com diversas deficiências. A estabilidade tem permitido uma mobilidade social. Tá? Como a gente pode notar aí nos números, nós tivemos, isso já foi falado aqui, a gente vai repeti-lo, porque acho que isso é a grande mudança que está ocorrendo, e essa grande mudança está provocando a demanda. Tá? Nós tivemos aí as classes C e D, que antes eram quase 60%. Se nós olharmos agora, a classe C já chegou a 52%, então nós tivemos aí mais ou menos uns 20 milhões de pessoas que elas saíram de uma faixa onde o consumo era mais, diria quase de subsistência, para algo que se pode consumir, e
ele pode planejar, como eu falei antes, além disso, ele pode fazer, através de crédito, um financiamento e atender a uma necessidade de consumo que antes era possível. É, não vou falar tanto da classe B quanto da classe A, porque essa, de certa forma, a mobilidade não é muito grande, mas o consumo está aí na classe C, para esses mais ou menos 20 milhões de pessoas, e isso, a nosso ver, se a inflação ficar controlada, o país crescer esses 4%, vai continuar, e as necessidades de infraestrutura, como coloquei, cada vez vão ser maiores. É, a mobilidade social aumentou a renda disponível, tá? E isso, aqui eu trouxe um exemplo, que ocorreu de 2004 até agora, até 2011, para pessoas na família que têm condições de comprar um veículo zero, que é o veículo popular que a gente tem, que seria o mais barato, com preço em torno de R$25 mil, sem dar entrada, nós tínhamos 3,8 milhões em 2004 e agora nós temos 11 milhões. Ou seja, houve um aumento aí de 7 milhões nesse período. Por outro lado, ou o inverso, 5,2 para 14,2, ou seja, o que eu quero falar, com entrada ou sem entrada, houve de 7 e de 9 milhões de pessoas numa família que eles podem comprar um carro novo. Antes era muito mais difícil, tanto pela renda como também pelo crédito que nos permitiu ter financiamentos aí de, sei lá, 40, 60 meses, principalmente para carros novos, tá? O aumento na renda ele traz uma demanda por bens e serviços, tá? E os investimentos em infraestrutura, eles ficaram aquém do desejado. A gente está colocando aqui que entre 2002 e 2010 os investimentos foram, em média, em infraestrutura, 2,11% do PIB, do GDP. Por outro lado, outros países, inclusive alguns BRICS, Índia e China, esse investimento atingiu 6,15%, e o Chile, que aqui é o nosso vizinho, e a própria Colômbia também se situaram nesse patamar. Ou seja, nós já passamos para a área de consumo e o investimento ainda está correndo muito atrás. Para a gente continuar nessa tendência, nós precisamos aumentar esses investimentos, tá? Hoje somos a oitava economia do mundo, investimos só 2,11, isso é muito pouco, e para a gente continuar crescendo, precisamos aumentar esse investimento. E para dar o exemplo, na década de 70, o país, que era a época do milagre, ele já chegou a crescer, investir 5,4% ao mês. Ou seja, fica evidente que existe a falta, porém, nós acreditamos que estamos num momento que o país, o governo, a sociedade, todos estão percebendo que sem a infraestrutura necessária, o país não consegue avançar naquela velocidade que gostaria. Portanto, eu acho que esse é o momento que nos vai permitir a gente dar um pulo aí. Já foi colocado aqui, mas eu também enfatizo que em 2010 o investimento atingiu 19,16% do PIB, não o investimento total. E nós estamos projetando para 2014 22,2%, ou seja, todo mundo... De certa forma, os economistas estão prevendo que o aumento do investimento em relação ao PIB deve crescer entre 3 e 4 pontos. E isso vai fazer uma diferença grande, que vai nos permitir, de certa forma, crescer entre 4 e 5% ao ano, que é aquilo que a gente julga que é o mais adequado para o nosso país, para não ter problemas de inflação e outros que a gente conhece bem. Que seria o mais adequado, que, a meu ver, é aquilo que o país pode crescer sem grandes dificuldades. Tá? Então, dados estão colocados aí,
que mostram mais uma vez a defasagem, porém nós estamos no caminho de passar de algo ali abaixo de 20, 18, 19, que a gente andou aí por muito tempo, para a gente ir para 22, como está colocado aí. Acho que temos todas as condições e as necessidades são prementes. A gente levanta lá no Bradesco, a gente levanta os investimentos que são anunciados e a gente colocou aqui uma somatória que são anunciados por empresas, tanto privadas quanto estatais, e o total ali dá uns 956 bilhões de reais, tá? O destaque fica, portanto, para óleo e derivativos. Acho que aí o grande ponto é o pré-sal, que depois irei abordar um pouquinho mais na frente. Tem mining steel também, elétrico power, porque nós precisamos todo ano agregar mais 5 mil megawatts por ano, senão a gente não consegue atender as necessidades. Temos transporte, logística e outras coisas. Eu vou passar para o seguinte, que mostra um pouco, em contrapartida a esse, informações que são provenientes do governo, que seria o PAC 2. Esse PAC 2 tem investimentos totais programados de 1.590 em reais, que dá aquele 1 trilhão de dólares, que é aquilo que a gente informou. Todos eles vão ocorrer, e quando eles vão ocorrer, a gente de fato não sabe. Uma coisa é certa, para o país caminhar, nós precisamos investir na infraestrutura. Eu destacaria novamente que os setores, de certa forma, são os mesmos, mas aqui eles têm ali housing com 278 bilhões. Todo mundo sabe que faltam 8 milhões de moradias, 7, 8 milhões, depende do número, no país, para atender as necessidades básicas daquelas classes mais carentes. Eu acho que alguns planos que foram criados aqui nos últimos 2 anos, tipo Minha Casa Minha Vida, nos dão uma ideia de que o país está, de certa forma, mudando e atendendo às necessidades básicas, na medida que isso tem juros subsidiados e, de certa forma, as classes mais baixas, elas conseguem pagar o financiamento com aquilo que eles gastavam no aluguel. Então, eu vejo, se a inflação continuar controlada, o plano continuar, e o governo sabe que ele precisa disso, nós temos aí um período longo de investimentos em housing, real estate, durante um longo período, porque hoje ainda as construtoras estão se organizando, talvez esse ano ou ano que vem, que elas comecem a fazer números maiores, elas têm crescido rápido, mas a ideia de fazer 400 mil casas por ano, para a gente atender 6, 7 milhões, a gente precisa 10, 15 anos, ainda isso o país cresce. Então, acho que é um setor aí que a gente está atento, que tem muitas oportunidades, porém a gente vê custos subindo e outras coisas que a gente tem que ficar atento, tá? Mas nós temos ali um trilhão, de certa forma, programado. Vai ocorrer? De que maneira, como e quando, a gente não sabe. Mas uma coisa é certa, que precisa. Eu até destacaria, tipo, os aeroportos, que os senhores, de certa forma, conhecem quando chegam aqui, comparados com outros países, que nós estamos numa situação bem difícil. Porém, é um setor ainda que o governo, acho que a partir de agora, 2 ou 3 semanas atrás, ele começou a dar os sinais que ele deverá entregar uma parte para a iniciativa privada. Porém, é um dos setores aí de concessões que nós ainda estamos um pouco defasados. Muito se fala de investimentos em Jogos Olímpicos e na Copa do Mundo, World Cup. Porém, eu diria que isso é só uma parte, uma pequena parte daquilo que está programado. Esses vão ocorrer, se alguns dizem que podem estar um pouco atrasados ou não. Eu coloquei aqui os eventos que nós temos programados aqui, esportivos, para os próximos 5 anos. Estamos recebendo aqui diversos eventos, mas isso é uma pequena parte do investimento. Esta semana saiu aqui num jornal
que os Jogos Olímpicos e a Copa do Mundo, o investimento máximo é 36 bilhões de reais. Isso aí dá mais ou menos 22, 23 bilhões de dólares. Não é muita coisa. O que se necessita são os demais. A classe média, com o número de carros e nas grandes cidades, sem uma estrutura eficiente, a mobilidade urbana está começando a ficar muito complicada, principalmente nos grandes centros urbanos. Essa precisa de investimento. Uma cidade de São Paulo que tem 70 e poucos quilômetros só de metrô é muito pouco. Então, os investimentos são longos, são caros, são grandes, mas precisam ser feitos, senão nós não vamos avançar. Eu destacaria que o principal investimento que nós podemos chamar de infraestrutura é o pré-sal. O pré-sal, acho que, de certa forma, o mundo inteiro sabe, porque todas as empresas estrangeiras de petróleo estão aqui, que tem petróleo aqui na nossa bacia, principalmente Rio de Janeiro, Santos e um pouco mais para cima, Espírito Santo. E, para desenvolver todos esses campos, eu acho que, como foi colocado pelo Andrew, precisam uns 10 anos, não sei se tudo isso de investimento, mas o retorno vai vir lá na frente. Agora o petróleo está lá. A Petrobras tem programado investimentos de 225 bilhões de dólares para os próximos 5 anos. Vai se concretizar? Eu diria que, de certa forma, está tudo caminhando para isso. A empresa, de certa forma, foi capitalizada e está realizando os investimentos. Tem a geração de caixa, tem algumas dificuldades aí, porém, não tenho dúvidas que esses vão ter que caminhar, porque com o petróleo a 110, 120 dólares o barril, eu acho que tem que ir lá e buscar esse petróleo. O petróleo está lá e isso vai ocorrer. Então, isso gera outros investimentos em cadeia. O que nós precisamos de plataformas, navios sonda, navios para transportar e outras coisas ligadas diretamente na exploração de petróleo, são de uma amplitude muito grande. Eu coloquei ali que o Brasil precisa de 200 bilhões de dólares em investimentos em plataformas, navios. Isso foi passado pelo presidente da OGX faz uns 2 meses. E qualquer um que entrar no site de relações com investidores da Petrobras, o número de navios que eles precisam para os próximos 5, 10 anos, que eles já encomendaram, que estão fazendo plataformas, está colocado lá. E como cada uma desses custa em torno de um bilhão de dólares, tudo indica que esse número não é muito diferente do que está aí. Ou seja, o grande investimento que nós precisamos fazer é em petróleo e derivados e tudo que gira em torno do petróleo. Tá? A Copa do Mundo, que eu vejo muitas vezes falar, muito investidor vem de fora falar com a gente, eu acho que gera, mas é muito mais localizado. O que nós precisamos são outras coisas, principalmente nas grandes cidades, mobilidade e assim por diante. Como é que nós estamos preparados? O país já tem um marco regulatório que nos permite atender tudo isso? Eu diria que, de certa forma, sim. Isso começou principalmente com a privatização das telecomunicações na década de 90. Então, foi sendo aprimorado, foi para outros setores. Nós temos trens já com alguma... já também com o marco regulatório, nós temos energia elétrica e principalmente as concessionárias de estradas. Esses são talvez os que estão funcionando melhor, embora foram feitos numa época que o custo de capital era muito elevado e os retornos que algumas estão tendo, comparado com aquelas privatizações que estão vindo agora, estão um pouco distorcidos e, eventualmente, a gente vê aí nos jornais que sempre tem alguém demandando para dar uma reduzida. Mas eu diria que funcionam até hoje, de certa forma, muito bem. Então, nós temos. O que nós não temos é para os aeroportos. E os aeroportos, acho que estão numa fase... O tráfego aéreo, ano passado, aqui, cresceu mais de 20%. E os aeroportos estão aí superlotados, todo mundo que passa,
Porém, faz duas semanas, tanto a nossa presidente quanto o ministro da Casa Civil, o Palocci, eles colocaram que vão estudar um marco regulatório também para os aeroportos. Quando isso vai ocorrer? As coisas aqui no Brasil nunca são rápidas. Nós temos as necessidades prementes, porém as coisas vão ocorrendo aos poucos. E, talvez nesse segundo semestre possamos ter alguma coisa. A gente está vendo que está tendo conversas entre governo, entre as empresas, de aviação e outras coisas. Porém, ainda não está definido. Pessoalmente, acredito que vai sair, porque é uma necessidade, todos esses eventos estão tendo aí, nós precisamos melhorar nossos aeroportos, e acho que o caminho pode ser através das PPPs. As parcerias público-privadas, onde o governo pode ser parceiro, o governo pode construir, o governo pode passar só para outros. E isso já ocorre aqui numa linha em São Paulo, onde nós temos uma linha amarela que passa aqui do lado, Pinheiros, onde o governo construiu a linha e hoje uma empresa privada está explorando a linha com condições, tem um período e coisas do gênero. Eu acho que talvez seja o caminho, na medida que o governo não vai ter dinheiro para fazer todos esses investimentos. Financiamento, de certa forma, eu acredito que se os projetos são bons, o dinheiro está aí no mundo inteiro, e aqui também nós temos na nossa indústria de fundos recursos muitos aplicados na renda fixa. Só para dar uma ideia, acho que deve ser US$1 trilhão, e renda variável tem mais ou menos só 10% disso, o restante está na renda fixa, grande parcela em títulos do governo. Na medida que as taxas de juros do governo, taxas reais de juros diminuíram, acho que esse dinheiro teria que ser alocado em outras coisas, e todos esses projetos, a meu ver, eles poderiam ser rentáveis e o dinheiro seria reciclado neles. Eu acho que seria muito melhor do que está em títulos do governo. Porém, talvez o risco seja um pouco diferente. Então, nós temos o BNDES, que é o grande financiador de longo prazo. Ele tem dado dinheiro para os projetos, financiam as partes. Eu acho que vai continuar. Nós temos os bancos de desenvolvimento, temos private equity funds que estão vindo aí, e nós temos o mercado de capitais, tanto para bonds quanto para equities. Eu, como responsável por equities, eu gosto muito mais desse mercado do que de renda fixa. Tá? Então, eu vejo que o mercado está aí e as empresas que vieram, acho que têm tudo para captar recursos para projetos bons. Tá? E aí eu tenho alguns exemplos aqui de setores onde tem empresas, não estão todas colocadas aí, mas até coloquei aí highways, concessões, que eu diria que é aquele que a gente, do ponto de vista de infraestrutura, onde tem as empresas mais puras, ou seja, que de fato fazem aquilo, onde essas empresas ganharam as concessões, estão explorando, as estradas que elas cuidam estão muito boas, e eu acho que para o Brasil, no tamanho que ele tem, para ele continuar crescendo, acho que o único caminho tem que ser, a grande maioria delas, onde tem o tráfego, teriam que ser privatizadas. Vai ocorrer? Eu acho que algumas aqui no estado de São Paulo, outros estados, algumas federais vão ocorrer, estão programadas para ocorrer aqui no curto e médio prazo. Tá? E eu acho que tem empresas aí preparadas e o mercado vai dar recursos. Tá? Eu diria que outras empresas que vieram aqui mais recente no mercado, nós temos a Mills, que faz equipamentos para construção civil, para a indústria de petróleo e outro, aluga na construção pesada. São empresas que vieram recentemente no mercado, pequenas, empresas que podem crescer durante os próximos 5 anos, 20%, 30% ao ano, são interessantes. E como já foi colocado pelo André aqui, as concessões são corrigidas, os contratos são corrigidos por inflação, o tráfego está crescendo acima de 10, empresas geradoras de caixa, que nessa época de inflação um pouco maior, eu acho que são defensivas em relação à situação. Nós temos
outras empresas, acho que real estate coloquei aí, nós há, sei lá, 3, 4 anos, acho que tem uma ou duas empresas no mercado, baixa liquidez, vieram as 20, hoje nós temos mais de 10 ainda, colocamos duas aí, que são aquelas voltadas para Minha Casa Minha Vida, que diria que é um mercado que vai precisar crescer aí por um longo tempo, como coloquei anteriormente, na medida que as necessidades são prementes aí de 6 milhões de moradias. Energia, são aquelas empresas geradoras, não vou colocar distribuidoras, onde os investimentos são necessários, porque acho que o país precisa agregar todo ano 5 mil megawatts por ano, senão não consegue atender às necessidades. Tá? Telecomunicações foram as primeiras a ser privatizadas, tem um marco regulatório razoavelmente. Hoje o mercado está aqui dividido em umas 4, 5 empresas, algumas estrangeiras. Acho que tem uma competição muito grande. Os telefones celulares, que há 15 anos não tinha um, hoje, para 190 milhões de habitantes, a gente tem mais de 200 milhões de telefones. Tá? Coloquei aqui um exemplo de algumas ações versus Ibovespa. Eu destacaria que essas empresas, não me recordo direito, mas entre 5 e 7 anos atrás, nenhuma delas estava no mercado, todas ligadas à infraestrutura. E a Ibovespa é linha azul, umas foram melhores, outras foram piores. E o que se destaca aqui, que acho que aqui no nosso mercado a gente tem que ser seletivo, tem que fazer stock picking, porque enquanto teve 3 que superaram o Bovespa, a LL, que tem todas as condições de crescer aí 10% ao ano, ela ficou devendo por alguns problemas que a empresa tem. Tá? Por fim, concluindo, eu diria que ressalto aqui que as necessidades são prementes. Para o país se beneficiar desse crescimento que está programado, ele precisa investir. Sem o investimento não vamos dar esse salto qualitativo que a gente precisa, e eu acho que nós estamos preparados para dá-lo. O governo vai fazer a parte, a iniciativa privada também, as empresas estão aí, o empresário brasileiro e umas estrangeiras, eles sabem que tem as oportunidades aqui, tem financiamento. As pessoas têm necessidade de bens, têm necessidade de tudo, estamos prontos para caminhar em frente. Além disso, como eu coloquei, daquelas 4 empresas, entre outras aí no mercado, há 5 anos atrás quase nós não tínhamos empresas de infraestrutura. Coloquei também ali para terminar que nós temos só em petróleo, que a gente já tem ideia que devem vir para o mercado, são mais umas 4. Nós temos também cimento, uma tentou vir há 2 meses atrás, depois achou melhor postergar. Tem outra grande empresa aí que está segmentando as operações de cimento e também mais ou menos disse que poderia vir para o mercado. E logística, ontem, no jornal de ontem, mais uma, entre outras que talvez eu não saiba e muitos que estão aqui presentes podem saber, já que eu só conheço depois que se torna pública. Mas diria, por fim, que oportunidades no mercado temos os recursos tanto internos quanto externos, e a demanda aí, como falei, ou como já foi falado pelos outros expositores, tanto do ponto de vista de consumo e de infraestrutura em função dessa nova classe média brasileira que está demandando tudo isso, acho que é necessário que a gente continue fazendo tudo isso para seguir em frente. Acho que era isso. Muito obrigado a todos. Tá? Um bom seminário.